Estamos chegando nas 1.500 caixas. Legal! Melhor item até o momento. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Tô precisando pegar um monte de skin pro 6 aí pra fazer sorteio diário. Sorteio diário pra quem, Saulão? Pra quem usa o cupom PROFIT aqui no CSGONET, né? Cupom PROFIT te dá 30% de bônus no seu depósito e você ainda participa de sorteios. E se você for levar em consideração o preço de cada sorteio, temos mais de 300 mil reais em skins por mês sorteado. Sorteio mensal, sorteio especial, sorteio diário, sorteio da meia-noite. Na maioria desses sorteios, cada dólar depositado é uma chance de ganhar. O único sorteio que todos tem a mesma chance de ganhar o sorteio da meia-noite, que também é diário. Tamo aqui com 6.800 dólares, só que o desafio de hoje pra nós aqui vai ser o seguinte: nós vai abrir 2.000 caixas, alguma dessas caixas de mini, nós vai abrir 2.000 vezes elas. Vão ser 200 cliques de 10 caixas, a gente vai gastar em torno de 2.100 dólares. Só que é óbvio que não precisa de 2.100 dólares pra abrir essas caixas. Por quê, Saulo? Por causa do cupom PROFIT. Então, a gente pede pra vir pelo menos 1.615 no final dessa abertura. 1.615 é o quê? Duas baionetas e uma Falcon já pagou. Primeira. Essa caixa tem uma chance de pagar de incríveis 0,08%. E também, ela custa um dólar e pode vir uma faca de 3.500. É só subtrair do saldo, pô. A gente vai abrir um pouquinho mais... Au! Beleza, beleza, beleza. Já tem uma primeira faca de sorteio pra vocês aqui. Uma baioneta feita, ela não tá disponível. A gente pode trocar por qualquer uma dessas facas. O que vocês querem, guys? Vocês querem Karambit Freehand? É Butterfly? Baioneta Doppler? É que dezembro já vai ter um monte de sorteio. Já tem o sorteio da Gangrene e as Doppler. Mano, eu vou na Butterfly. Bora. Seguimos. Até quanto que a gente precisa? Mano, vai dar merda isso aqui. Eu vou abrir muito mais de 2.000. Eu nem lembro quando que é pra eu parar. O chat vai ter que me auxiliar aqui, mano. 4.650. Beleza, 4.000. Só hoje o Saulo já leu mais mensagem minha do que em 9 meses de sub. Às vezes eu leio, mas não respondo, né? Mas eu leio. É que eu respondo só as perguntas mais legais. Kit me deixou pobre hoje. Eu falei. Toma, Falconzinha. Legal. Então já veio uma Falcon e uma baioneta. Eu quero é a Butterfly. Vai vir a Butterfly? É pra vir, pô. A gente tá abrindo caixa pra Beleza. Não é a Butterfly, mas já foi duas Falcon Fade. Mas já veio 4 faca, my friend. Mano, vai vir a Butterfly. Mano, mas se a gente for parar pra pensar assim, mesmo se não vier mais nada, que eu acho difícil acontecer não vir mais nada. Mas mesmo se não vier mais nada... Como que não vem mais nada? Pelo amor de Deus. Chama mais uma baionetinha feita. Vou pegar todas essas facas pra sortear pra vocês, tá? Caixas agora. Aí eu pergunto pra vocês, meus lindos. Em que mundo você abre 500 caixas na Valve e ganha 5 facas? Não ganha nunca, né? Só se você for aqueles gringos malucos lá que ganha 5 facas em sequência. Abre 5 caixas, pum, 5 facas.
vi depois a VOD. Eu vi o... Opa, Boizita, legal, 400. Ó, guys, agora a gente tá numa sequência sem faquinha, mas como já pagou várias, eu nem vou reclamar, não. Estamos chegando em 800 caixas, mais ou menos, aí. A rapaziada tá contando. Opa! Mais uma! Aqui foi quase 200 caixas sem pagar, né? Mas tá bom. Tá ótimo, na verdade. Mano, já foi uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete facas, pô. Tá bom pra caralho. Mano, pra vocês verem o quão difícil é ganhar a Butterfly, né? E vocês lembram daquele inscrito que abriu 20 caixas e ganhou a Butterfly? Não só a Butterfly, né? Ele ganhou a Falcon Fade, vendeu a Falcon Fade e ganhou a Butterfly. Aí ele trocou a Butterfly por uma... dessa Butterfly Fade por uma Butterfly Gamma Doppler. Saiu no canal esses dias atrás mesmo. O sorteio mensal de novembro está um absurdo. Serão 130 mil reais em skins para 19 vencedores diferentes. Alp de Prince, Alp Hidra do Deserto, Glock Fade e todas as facas Marble Fade do CS. Entre elas, Butterfly, Karambit, duas M9 baionetas, Talon e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Já foi 1000 agora? Batemos 1000 caixas, guys. Só que dava pra abrir só 1000, só, entre aspas, né? 1000 já tá bom, né? Não precisa... Boa! Essa caixa aqui, ela é legal, que a faca mais barata nela é 400 dólares, 350, né? Então, tipo, se dá pra você abrir 350 caixas, que se vier na 350, você ainda tá no lucro. Aí dá pra nós fazer, velho. Opa, pagou mais uma. Já foi 1.250 caixas. É pra vocês verem, tava vindo faca. A cada 100 tava vindo uma faquinha. E uma faquinha boa pra caralho. Agora deu uma esfriada, né? Opa! É só reclamar que paga. Na moral mesmo, nós tá com uma sorte legal. Podia vir uma butterflyzinha aqui só pra, tipo, caralho, ganhei. Não só pelo caralho, ganhei, mas também porque custa 3.500 dólares, né? Teve um inscrito hoje que eu fiquei com dó. Ele postou no Telegram. Olha o provérbio que ele tirou. 99099999. Esse zero no meio trollou o universo. Saulo, eu já peguei... Opa! Estamos chegando nas 1.500 caixas. Oh, legal! Melhor item até o momento. Pagou uma Alp Fade aqui agora. Mano, ficamos por quanto da Butterfly? 9998. Ah, olha a Butterfly. Pra vir a Butterfly tem que ser 9999. Bom, importante... Opa! Ah lá, mais uma sequência de sorte legal aqui, my friend. Tamo com quantas caixas? 1.520, 1.530 agora. Duas na mesma. Você pegou duas mais baratas que dá o preço de uma mais cara, tá ótimo. Seguimos. Eu acho que eu abri mais caixa do que eu devia, não abri, não? Opa, beleza.
Pelo cálculo aqui, não era pra nós ficar com 5, 600 e uns quebrados? Não era isso? Tá lá, beleza, mais uma boizita. Agora eu quero a Butterfly. Ah não, era 4.650, né? Toda vez que a gente abre, volta um trocado, né? Aí por isso que tá dando mais valor aqui, beleza. Opa! Beleza! Beleza! Uma Alp Fade, mano, deu muito bom, tá? Deu muito bom mesmo. Eu acho que a gente fez aqui um profit de 5 vezes o valor. Eu acho. Vou fazer. Daqui a pouco a gente faz o cálculo. 1.980. 1.990. 2.000. Últimas 10. Depois de 35 minutos abrindo caixas Fade Mini, chegamos nesse resultado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 skins Fade. Estouramos no norte, my friend. 8 mil dólares. Mais 700. 9 mil, né? A gente gastou 2.100. Um profit de 4.2 vezes o valor das caixas. Eu já vou dar a deixa pro próximo vídeo. O chat pediu, eu vou fazer. Eu vou testar 1000 vezes a caixa Easy Knife. Só que ela é uma caixa mais cara. Ela custa 10 dólares. Porém, ela tem 4.8%. A gente vai precisar de mais de 10 mil dólares pra fazer esse conteúdo. Vou vender essas daqui de 300 e pouco. Espero que com o valor delas a gente chegue nos 10 mil dólares. 9.600 eu acho que dá. E aí eu vou guardar as duas Alp Fade pra sortear pra vocês. Vou guardar as duas Bayonetta Fade pra sortear pra vocês também. E a Butterfly. Essa daqui que a gente vai sortear, que também era uma Bayonetta Fade. CSGO.net, cupom Profit, 30% de bônus no seu depósito. Resultado da Fade Mini, super, hiper, mega positivo. Eu vendo nessa. Um big beijo no coração de todos vocês e fui. Tamo junto, man. Herói!